Vamos, gente, vamos. How were you guys treated in there? Were you guys treated okay in there? Vamos, dá licença, gente. Gente, tá demais, tá abusando. Chega. Vem. Where are you robbed? Where are you guys robbed? Tell us, where are you robbed? Vem. Was there a robbery? Wasn't it just a good time? Ryan Lofty is sticking to the story. Do you guys, are you guys saying the same? Daqui a pouco eu falo pra vocês. Deixa eu levá-los ali. Só um minuto. Com licença, gente. Vocês vão se machucar. Daqui a pouco eu falo pra vocês. Deixa eu levá-los ali. Houve uma confusão, eles não puderam, estavam muito assustados, não entendendo o que estava acontecendo, por que eles não puderam embarcar. E há uma confusão, porque a delegacia dizia que eles eram testemunhas e o despacho do juiz falava outra coisa. Então, até nós entendermos o que está acontecendo, o que de fato aconteceu, o que ocorreu, que forma